gente vai agora fazer um passeio. Hoje o clima é... really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my thinking something out of my nightmares, standing around. Woohoo! Vai, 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 lá vai ela, lá vai ela. Uhul! Uhul! That's it, boys, with the art, you can go with the neck. Mocotó salgada, salaminho. Isso aqui o que é? Isso aqui é porqueta. Porqueta. É o que, menina? Porqueta, não é de porco? É. Ali. É. É aqui cebolinha, cebola assada, que não é frita não, é frita? É frita. Cebola. Aí esse pão aqui, como é que é? É o pão tipo dinamarquês. É feito de quê? Cevada, não é pão, não é farinha. É. Pão de proteínas. Aí ovo, aí, as verdurinhas que tem que ter, ó. Pepino, cebolinha, pimentão. Aí coloca assim. Não é fechado, não é sanduíche. Tem que ir assim, né? Como com café e faca. É. Vamos ver aqui, ó. Assim. O negócio aqui é pequeno, rapaz, não cabe isso não. Dá um jeito. Dá um jeitinho. É até diferente a merendeira. Lancheira. Ah, é aqui. Isso daqui é maionese, a manteiga. Isso daqui, depois eu vou olhar na internet. Tem no WhatsApp. É um negócio com cheiro forte, um gosto forte. Isso aqui é uma delícia. Aí aqui tem a salada. Isso daqui é fígado de porco. fígado de porco. O pão sagrado aqui, todos os clientes conseguem, Léo Pastel. É. Um patê. Ah, um patê de fígado de porco. Isso daqui é beterraba. Eu faço. Que a Marisa faz em conserva. Aí esse papelzinho aqui é pra cobrir. Aí aqui tem mais... eu não sei o que é isso aqui. O que é isso aqui? Um tipo de salame, igual parece, né? Salame de... Parece mortadela. Mas não é de porco, é de porco? É. Parece mortadela. Parece mortadela. É isso, a merenda aqui. Os filhos, o marido. Aí vai na merenda. Não pode levar nada doce. Não pode levar doce, nem xilito, nem biscoito. Nem batatinha. E nem pão branco. E nem pão branco. É regras. Porque não alimenta a criança, só deixa a criança estressada. Não alimenta, deixa a criança estressada? Só do açúcar, é porque é hiperatividade. Deixa a criança imperativa. Imperativa, é. É sim. Então, açúcar, aprendendo da um pouco mais da cultura dinamarquesa. Comer uma boa alimentação, a criança aprende melhor, né? Mais rendimento, né? Rendimento na escola, rendimento no trabalho. Porque a criança não come direito, vai ficar superativa, né? Hiperativa.